Fala galera, tudo bem com vocês? Então, pensando, vamos ver se tem jantares aqui perto, porque seria uma boa pra gente. Lego, gente, tá muito frio aqui no Rio Grande do Sul, velho. Tá maluco. Oh, não trava jogo, que isso? Tinha um lugar próximo da nossa base também que tinha aquilo. Vou usar aqui pra pegar a estamina, que é melhor do que a gente se lascar. Pra encher a estamina. Cara, tá muito frio. O que que é isso, velho? Tá maluco. O maluco tá só o breu aqui, né? Já vamos aproveitar para ver o nível desse castor. Desse castor, meu Deus do céu. Castor 95, 90. É, ferrou e ferrou muito. Vou botar o piteiro bem aqui do lado, porque. Cara, que medo. Tem muitos aqui, meu. Opa! Ai, estamos sem flecha narcótica. Que porcaria. Vamos continuar explorando. A ideia é pegar argentados. Ai, meu Deus! Dodôs. Uma coisa a gente vai lá no The Center pra. Opa! O que que é, Peter? Ah, tá. Lá no The Center pra pegar.
Escorpião. Cara, não tem, velho. Eu vou dar um de louco tentar pegar esses negócios do castor aqui. Deixa eu parar do lado ali. Fecha o bagulho. Eita, já tô tomando. Eita, corre. Rapaz, corre. Então vamos correr. Monta, velho. Eita, lasqueira. Não. Caraca, galera. Quase, hein? Ó, o piteiro, maluco. Por aí. Nossa senhora. Cara. Pérola sílica, esse bom também. Nem sabia que casinha de castor dava pérola sílica. Nossa senhora. Nem vi, só peguei. Caraca, deixa eu comer a carne aqui, meu Deus do céu. Vou aproveitar pra fazer umas coisas que a gente tem pra fazer. Seguinte, eu consegui matar ontem um Parasaurotec. Não tá aqui as coisas. Onde é que tá as coisas? Ai, meu Deus do céu. Aqui. E aí, seguinte. Vou mostrar pra vocês também onde é que eu pego o cristal. É, meu Deus do céu. Conseguimos uns eletrônicos. Deixa eu colocar esse cimento pra cá. Essa pérola. Deixa eu tirar esse negócio de morto daqui. Por favor. Botamos essa pérola pra cá. Essa madeira também. Agora. Cara, acho que gerador seria uma boa. Eu tenho que colocar as coisas tudo aqui. O loot tudo aqui. Esse mais generator, acho que é o nome. É rezar pra ter os recursos agora, galera. Tipo, temos. Tá. Elétrico, que elétrico, eu acho. Uma dessa aqui. Não sei se vai dar, né?
Tá, e um. Acho que um bagulho desse aqui. Não dá pra inventar muita moda agora. Eu só quero ligar aquele ninho pra gente chocar ovo. Pega isso e pega isso. Ah, mas você não fez gasolina. Não fiz mesmo. Tem que fazer. Colocar o gerador aonde? Bem do lado do. Problema é que eu já vou colocar. Ai, caramba, essa porcaria desse gerador vai dar trabalho. Vamos colocar aqui. Era pra ser. Tá, vamos botar aqui pra frente. E vamos colocar a tomadinha. Agora a gente tem que ir lá na porcaria, acho que na forja mesmo. Acho que é na forja. Ouro. Petróleo. Pegar todo o petróleo que a gente tem. E ouro. Vou deixar uns 200. Ah, e claro, né? Não vai ligar sem madeira. Sem. Ligar sem madeira daqui tá ótimo. Não pega. Tinha esquecido. Tem que ser do estoque, senão não pega. Vou botar pra fazer a tal da gasolina. O ótimo é que faz de 5 em 5. Já podemos. Vamos fazer, né? Vamos fazer. Colocar aqui no gerador. Vamos recolher. E vamos ver se a gente colocar. Acho que tem que colocar em cima, né? Mas como sem energia? Tá gasolina aqui dentro? Cara, não entendi isso aqui. Deixa eu ver esse negócio. Será que tem que botar gasolina direto? Talvez tem que colocar gasolina direto. Eu vi gerador tech, mas aí me quebra. Pega 5 aí, fi. Vamos descobrir. Cara, vamos ser trollado pelo. Mentira que vamos ser trollado pelo. Pelo ninho. Vamos ser trollado pelo ninho, cara. Que isso? É.
Realmente. É, realmente, galera, fomos trollados pelo Ninho. Tá bom. Fomos trollados pelo Ninho. Deixa eu desligar aquele gerador, porque agora não tô usando ele. Cara, fomos trollados pelo Ninho. Que ódio. Deixa eu ver como é que tá o piteiro já. Cara, gente do céu. Deixa eu mostrar pra vocês aonde que eu pego cristal. Ah, deixa eu levar os dois. Acho que vou levar os dois, porque daí traz mais peso também. Deixa eu abrir o mapa. Aqui embaixo, na Ilha da Caveira, galera. Vamos ficar pertinho de casa. Tem cristal, obsidian, metal, tem bastante coisa lá. Ah, mas tá precisando? Não, não tá precisando. Mas eu quero mostrar pra vocês onde é que eu pego. Porque eu descobri isso em off, e aí eu. Nossa, mas. Não dá, né? Tipo, filha, você tem que gravar. Aí eu disse, não, amanhã. Primeiro vídeo que eu fizer já. Vou mostrar pra geral onde é que eu pego. Ontem eu vim aqui, mas eu tive que deixar metade do loot pra trás. Essa stamina tá acabando, mas vai dar tempo. Às vezes tem uns escorpião aqui, mas. Parece que não tem nada. Pouso um. Tem que olhar pra ele, né? Ai, caramba. Vamos usar, enfim. Beleza. Deixa eu comer aqui também. Vamos descer, fechar o mapa. E vamos farmar. Primeira coisa, os cristal. Base não tem nada de obsídia, base não tem nada de obsídia, mas primeira coisa é os cristal. Vou encher esse piteiro aqui primeiro. Pra lá tem mais. Só se hoje não tiver, mas ontem tinha. Pegar obsídia. Aqui é um farm de obsídia e cristal. E metal também, acaba tendo.
Ué, que houve lá, meu Deus? Estão brigando com o quê, aqueles dois burros lá? Que duas anta, velho. Sério. O que vocês estão fazendo, meu? Pousa aí. Que bicho burro, velho. Pousa. Ah, é morcego. Monta. Pousa aí. Ô, porcaria de bicho. Tem que botar um pouco de carne. Vou dividir a minha, senão vai dar ruim. Pra poder se curar. Tá, galera. Pedra eu vou deixar, tá? Não é muita coisa. Aquele dia eu peguei bem mais cristal que isso. Só que é o seguinte, tá dando morcego aqui, cara. Ah, mas sempre teve. Sim, sempre teve morcego aqui. Minha prioridade é os cristal. O obsidian eu tô levando porque eu não tenho nada na base, entendeu? Metal ainda tô de boas na base, então não vou me estressar com metal agora. Que lá já tá pesado montar nessa aqui. Lá tem outro morcego, pelo que eu entendi. Mas assim, galera, eu vou dizer pra vocês, achei bem tranquilo, tá? Mesmo tendo morcego e tals. Deixa eu ver quantos de cristal tem aqui. Lá tem 900. Tem mais 300. Pior que eu passei o negócio errado ainda. É isso, galera. Vambora. Mapa. Que eu sem mapa não presto pra nada. Nunca vi. Gama 4. Vai ficar escuro, eu vou parar de enxergar. Isso não me agrada muito. Cara, metal, cristal e obsidian no mesmo lugar. Isso acaba sendo muito bom. Não vou alto, fia. Por isso que a gente precisa de ajuntáveis, porque o Peter carrega muito peso, muito pouco peso, e acaba que tem que levar dois Peter. Bom, seria a gente ter um farmador de, acho que é o Anquilo que farma cristal.
tempos aí. É isso, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Não esqueça de deixar o like, comentar e se inscrever no canal. É isso aí. Valeu, falou, fui!